90 segundos, tu não faz nenhum e hoje, mas eu te ensino as matérias que tu tem até hoje. Então senta aí e começa a quebrar a TP para ter energia pra tua mente processar e entender que a probabilidade de você e bem no Enem, tá ligada direto aos meus raps também. Então começa com o humano, é só sei que nada sei, mas sei que saí da vida. E pra história eu entrei, se o clima esquenta, e tua caneta falhou, fica tranquilo, a dela, dilatou com calor. Eu sou flúor com oxigênio. Dá pra completar, evoluir melhor que o Darwin. Poderia imaginar se tinha uma pedra no caminho. Pode crer que eu já chutei Absoluto no rap eu nasci pra ser rei, cria uma sociedade aos é modelos de Durkheim O mecanismo dela própria é que diz pra onde vai A inspiração. Thomas Edison dizia. É um por cento e o restante, é o trabalho que faz, então senta o rabo aí. Que eu vou te ensinar. Sometimes rap is the best way to learn, rapá. E eu não compreendo, pero louco é do é só estudar e ouvir as dicas que eu dou pra você. Confere suas respostas e faz tudo com calma. Manda bem na redação, faz do fundo da alma. Esse é o tópico frasal. Ainda tem a argumentação e a resposta pra você. Eu deixei na conclusão. Se tá nervoso, se acalma pra mandar bem e se liga nos vídeos que eu te preparo pro Enem. Estamos ao vivo, estamos ao Aê, aê, galera, estamos ao vivo, estamos de volta aqui no YouTube, aberto pra geral, na plataforma pra Ô, todo Facebook mundo. Facebook também, Facebook eu também, também. estão ah. aí aberto galera. Sejam bem-vindos, muito boa noite, estamos de volta aqui nas nossas aulas da Turma Prodígio. A galera que está aqui sempre com a gente já sabe o esquema, mas eu quero falar especialmente com você que está vendo aí pela primeira vez aqui na plataforma, ou no YouTube, ou no Facebook. Essa semana é uma semana especial. Essa semana nós vamos estar fazendo aulas abertas no YouTube, avisa para geral, espalha para todo mundo, tá? No Facebook também, né? As aulas. Todas as aulas abertas para a galera poder fazer uma revisão geral do que foi falado até aqui. Você pode estar tá falando assim: Poxa, Rinaldo, mas e a galera que está fazendo aí sequencialmente? Como é que fica? A gente vai usar essa semana como uma revisão geral que funciona para todo mundo. A galera que está chegando agora não está perdida, não fica perdida, vai ver tudo que foi falado, vai fazer uma revisão geral. A galera que está fazendo desde o início da Turma Prodígio vai fazer uma revisão também total, vai varrer tudo que já foi falado, vamos ver se foi fixado ou não essa matéria. Isso. E a galera também das outras turmas, todo mundo tem essa oportunidade de fazer aí isso. uma recapitulação. Isso, exatamente é isso? isso. Esse é o vídeo da Semana 5 em 1, um, onde a, a gente vai revisar todo o conteúdo que foi abordado. Nessas primeiras cinco semanas na Turma Prodígio. Na Turma prodígio. E você vai revisar tudo hoje. Então aproveita, ó, tire suas dúvidas, assimile o, o, o conteúdo. Aproveite, galera. Porque essa tua chance. Você está com a matéria atrasada, você está perdido. É a hora, a é hora essa. A hora tudo? é essa. Várias pessoas falam comigo lá, né? mandam um direct lá no Instagram, falam assim, poxa, Rinaldi, tô atrasadão, deixei de fazer uma opção de coisa. A hora é essa. Vamos fazer essa recapitulação total de todas as disciplinas. Tá com dúvida, não entendeu alguma questão? Manda pra gente agora. No Twitter, ó. A hashtag turma prodígio. Hashtag Manda pra gente, hein, galera? E galera, não tem essa de. Ah, eu tô com vergonha. Não tem isso, não, cara. Pô, manda pergunta. Dúvida é pra ser sadado, é, Exatamente. samurai da física. Até porque, pô, pelo <laughs> Samurai da física. Se dividir esse negócio aí. Aí, você tá com. Ah, tô com vergonha. Vergonha de quê, cara? Tá em casa aí, ninguém vai ver. Manda a pergunta, a gente vai respondendo aqui. E aí, você consegue, de uma vez por todas, colocar a matéria em dia, Galera, na boa, não fica achando que, pô, já é tarde demais, não existe isso. Você, até existe, né? Existe tarde demais. Se a gente chegar uma semana antes do Enem, acho que vou começar a estudar agora. Aí, pô, tarde demais. Mas agora não, ainda dá tempo, a gente tem uma programação, então a galera que está sempre falando comigo, pô, Rinaldi, como é que faz? Faz isso, faz aquela varredura na, nessa semana toda aí de recapitulação, Avisa pra galera, fala, pô, galera, aí tá tendo uma revisão sensacional no YouTube, tá de graça. E aí é óbvio, se você, pô, seguir isso, vou seguir isso aqui, vou seguir o estudo, quero participar agora pela plataforma. O que, é que você vai fazer? Descontinho que a gente está dando aí, ó. Aí, ó 15% dá de dano. desconto para você que ainda não começou a estudar, que você acha que não dá tempo, nós do Playing estamos aqui juntos com você para... Com a sua aprovação. É isso. Dá e tempo, aí? Sim. Vai fazer aqui, ó, palavra aqui, né? Aqui nesse Desconte cantinho aqui, ó, descontinho, Desconte. cadê? baixo de Aí, ó. Cupomzinho de desconto, é só colocar lá a palavra descontinho que você vai conseguir 15% de desconto em qualquer turma. Quero fazer qualquer turma, quero fazer a nossa a turma prodígio, quero fazer a turma Medicina, qualquer turma que tu quiser, 15% de desconto direto. Beleza? Galera, não esquece, nós estamos aí agora na, na segunda metade, digamos assim, do nosso planejamento para o Enem. Então, tem o planejamento agora mais intensivo, né? A gente está fazendo essa recapitulação essa semana. Então, a galera que vai começar agora a estudar tem toda uma programação para você poder conseguir chegar lá no Enem sabendo toda a matéria. A prova do Enem é como se fosse uma maratona. Não é uma corrida rápida. Você precisa manter o ritmo. E esse ritmo pode ser ditado a partir de hoje, através da nossa programação que a gente está fazendo aí para vocês, beleza? Beleza! Então, hoje. Ah, eu comecei a falar e nem me apresentei, né? <laughs> Galera, esse é o professor e vai dar aula vocês. Segundo, segundo o diretor aqui do Samurai, Samurai da Física. Sismo com esse troço, mas beleza, galera. Meu nome é Bruno Rinaldi, professor de física, e hoje a gente vai começar a nossa aula fazendo essa atualização aí dos temas que nós falamos nas cinco primeiras semanas, nas cinco primeiras semanas da turma prodígio. Beleza? Como é que a gente vai fazer essa atualização, essa recapitulação geral? Eu vou fazer a partir de exercícios. Então, é como se a gente estivesse fazendo a prova do Enem, você começa a olhar um exercício e fala, hum, não entendo muito bem essa matéria. Eu faço uma revisãozinha da matéria e a gente segue na, na sequência, para depois continuar fazendo a sua preparação até o final dessa maratona aí. Beleza? Tranquilo? Galera, vamos começar então? Diretor, bota aí para mim a primeira questão aí na nossa tela. Tá lá. Então, olha só, gente. Você está vendo aí a questão número 1. Um, é uma questão que está falando sobre movimento. Dá uma olhadinha aqui. Ó, na tabela a seguir estão representadas as posições S de um móvel em função do tempo T de uma trajetória retilínea e horizontal. Galera, olha só. Em física tem muito termo blá blá blá, coisinha que não serve para resolver a questão em si. Nesse caso, o cara só está dizendo que isso aqui é uma tabela do espaço em função do tempo. Se liga. Espaço aqui medido em centímetros, tempo medido em segundos. Olha para cá, 9, 16, 21, 24 e 25. A primeira coisa que eu te pergunto, de 9 para 16, quanto que ele andou? Pô, de 9 para 16 ele andou 7 centímetros, concorda? De 16 para 21, 5 centímetros? De 21 para 24, 3 centímetros? Então, espera aí. Ele está andando o mesmo espaço o tempo todo? Repara que o tempo, ó, um segundo, dois segundos, três segundos, quatro segundos. A cada um segundo, ele não está andando tempos iguais. Vem aqui comigo. Então, nessa questão número 1, um, o que está acontecendo é que o móvel ele sai da posição 9, vai para a posição 16, depois para a posição 21. Depois para a posição 24 Nossa. e depois 25. Opa! Tu tá com o passador aí? Tô, tô ah, com o passador aqui. Show, show. Então olha só, galera. O que, que acontece aqui? Esse corpo ele não está percorrendo espaços iguais. Ele percorre espaços cada vez o que? Maiores ou menores? Se liga. Pô, ele tá percorrendo espaços cada vez menores. Concorda? E se ele está percorrendo espaços cada vez menores, eu posso garantir que esse cara não está fazendo um movimento uniforme. Por quê? Porque movimento uniforme é quando ele anda em espaços iguais, tipo assim, ele andou 7 aqui, vai andar 7 aqui, 7 aqui, 7 aqui, sempre de 7 em 7, ou de 10 em 10, ou de 5 em 5, não importa. Seja qual for o espaço, ele vai andar sempre espaços iguais. Isso é o que a gente chama de movimento retilíneo e uniforme. Vou botar aqui, ó, para você lembrar, movimento retilíneo e uniforme. Ele percorre espaços iguais. Agora, esse cara aqui não está percorrendo espaços iguais, ó. Mais uma vez, de 9 para 16 ele andou 7, de 16 para 21 ele andou 5, de 21 para 24 ele andou 3 e de 24 para 25 ele andou 1 um só. Então ele está percorrendo espaços cada vez menores. Movimento uniformemente variado. Ah, Rinaldi, toda vez que for espaços menores tem que ser movimento variado? Toda vez que for espaços diferentes já é movimento variado. Então, se os espaços são diferentes, cada vez menores ou cada vez maiores, não importa, aí você tem um movimento uniformemente variado. Galera, o grande lance é o seguinte: tem ou não tem aceleração? Quando o movimento não tem aceleração, a gente chama de movimento uniforme. A aceleração é zero. Quando o movimento tem aceleração, não importa se essa aceleração é positiva ou negativa, se o cara está ganhando velocidade ou perdendo, não importa. Se ele tiver aceleração, é um movimento variado. Beleza? E aí, galera, você precisa saber o que a gente chama de equações do movimento. Então, basicamente, dois tipos de movimento: movimento uniforme, velocidade sempre igual, espaços iguais em tempos iguais. Movimento variado, Velocidade variável e espaços diferentes em intervalos de tempos iguais. Beleza? Galera, tem fórmula, tá? Para o movimento que a gente chama de retilíneo uniforme, a gente usa a fórmula S igual a S0 mais Vt. Agora, para o movimento variado, existem três fórmulas. A equação horária do espaço S é igual a S0 mais V0T mais AT ao quadrado sobre 2. Poxa, Renaldo, é tipo uma reza isso? Mais ou menos. Aqui, ó, V igual a V0 mais AT e v ao quadrado igual a v zero ao quadrado mais duas vezes A delta S. Caraca, Renaldo, eu vou ter que decorar todas essas fórmulas. Galera, não tem jeito. Quando a gente fala de movimento uniforme, você pode fazer essa ou até essa daqui, ó. Essa eu tenho certeza que você já ouviu falar. V igual a delta S sobre delta T, lembra? Que é a velocidade, definição de velocidade. Agora, se o cara fala que tem aceleração, que é um movimento variado, aí não tem jeito. Você precisa usar uma dessas três fórmulas que eu coloquei aqui. Poxa, Reinaldo, mas eu não sei o que, que significam essas letras. Galera, fácil. S espaço. S 0 é o espaço que ele começa, espaço inicial. V de velocidade, T de tempo. O delta é sempre variação. Então, variação de espaço, variação do tempo. S de espaço, espaço inicial, velocidade inicial, tempo, aceleração. Nesse daqui, pode notar, os três termos têm aceleração. Velocidade, velocidade inicial, aceleração. Velocidade, velocidade inicial, aceleração e espaço. Beleza? Então, falou em aceleração, tem que ser uma dessas três aqui. Não falou em aceleração, uma dessas aqui. Beleza? Fala, diretor. Mestrão, é, vou pedir para você 10 segundinhos só para eu dar um ajuste aqui no... Um ajuste fino aqui a gente já volta. Galera, segura aí 10 segundinhos, ó. Dá um print aqui nessa tela e já vai é, colocando aí na memória o que você precisa, hein? Voltamos já? Voltamos. Perfeito, perfeito. Ajustado? Ajustado. Beleza, beleza. Galera, aqui, ó. Então, como a gente estava falando para vocês, a gente tem que olhar para o movimento e ver se o movimento é um movimento uniforme ou um movimento variado. Como esse cara aqui está percorrendo espaços cada vez menores, isso é um movimento variado, beleza? Então, vamos seguir. Vamos ver o que, que ele quer na questão. Podemos afirmar que se trata de um movimento é, com velocidade. Não, podemos afirmar que se trata de que tipo de movimento e qual a velocidade desse móvel. Beleza, então vamos lá, olha só. É um movimento variado? Movimento variado é aquele que muda a velocidade e que muda a, a distância. Então, beleza, é um movimento variado, tá certo? Acelerado com aceleração de 4 metros por segundo ao quadrado. Vem comigo aqui. Galera, olha só. A aceleração desse cara é a mudança aqui, a diferença entre esses deslocamentos aqui, ó. Galera, de 7 para 5, ele está fazendo menos 2 metros, concorda? De 5 para 3, também é menos 2. De 3 para 1, também é menos 2. Então, esse menos 2 é a aceleração. A aceleração desse cara é menos 2 metros por segundo ao quadrado. Beleza? Então, se a aceleração é menos 2, volta para cá. Não pode ser 4. Então, a letra A tá errado aí. O movimento, ele é variado, mas ele não tem aceleração 4. O movimento é uniforme. Então, pô, a movimento uniforme, beleza. É... Progressivo com velocidade 4. Galera, olha só. O movimento uniforme, a velocidade não muda. Então, esse movimento aqui não é uniforme, porque a velocidade está mudando. Letra C, movimento uniforme de novo. Não é. Letra D, movimento variado. Opa! É. retrógrado com velocidade de menos 4 metros por segundo ao quadrado. Então, a velocidade negativa aí nesse caso que ele está falando. O cara está andando para trás. Pode ser? Não, na verdade, ele está percorrendo espaços, olha só. Se você olhar para cá, você vai ver que ele está percorrendo espaços para frente. Ele não está sendo retrógrado não, tá? E, finalmente... Opa, volta aqui. E, finalmente, é... Cadê? Voltou. Movimento uniformemente progressivo e retrógrado. Galera, não existe movimento progressivo e retrógrado. Progressivo é o que anda para frente. Retrógrado é o que anda para trás. Se esse, cara, olha comigo aqui. Tá andando para frente, o movimento é progressivo. E retardado, o que que é isso? Retardado é quando freia e acelerado é quando ganha velocidade. Então, o um movimento variado pode ser de dois tipos freando ou acelerando. Freando é chamado de retardado e acelerando é chamado de é, acelerado mesmo. E movimento progressivo ou retrógrado, o que, que é isso? Andar para frente ou andar para trás. Então, nesse caso aqui, olhando para a nossa tabela, a gente está vendo que, na verdade, esse cara está com o um espaço... Ah, galera, olha só, isso é uma parada importante. Esses daqui são os deslocamentos, olha só. De 9 para 16, ele está andando 7 metros. De 16 para 21, ele anda 5. Os deslocamentos são positivos, mas são cada vez menores. E como a diferença é menos 2, a resposta correta dessa nossa questão vai ser o quê? Movimento é, variado. Está errado isso aqui, hein, diretor? Está errado isso aqui, é um movimento variado, é, retardado com aceleração de menos dois. É, o gabarito aqui na verdade vai ficar movimento variado, retardado, com aceleração menos dois. O gabarito aqui tá é esse que eu estou falando. Vou botar aqui, ó. Movimento, esse movimento é um movimento retardado, ou seja, ele está freando. Movimento retardado com aceleração é um movimento variado, retardado com aceleração menos 2 metros por segundo ao quadrado. Então, o movimento aqui é um movimento uniformemente variado, só que retardado com aceleração menos 2 metros por segundo ao quadrado. Tem um tempo aí para você dar um Então, esse é um movimento retardado com aceleração negativa, portanto diminuindo a velocidade e é um movimento também chamado de variado, porque porque muda a velocidade. Então vou falar de novo, galera, quando muda a velocidade é variado e quando ele freia ele tem aceleração negativa, beleza? Quando ele acelera, quando ele ganha velocidade, aí ele vai ter aceleração positiva. Isso considerando obviamente que o movimento do cara é no sentido positivo da trajetória. Então quando ele anda para frente chamado de progressivo, se ele tiver aceleração positiva, ele acelera, e se tiver aceleração negativa, ele freia. É isso, diretor, movimento variado, retardado, com aceleração menos 2 metros por segundo ao quadrado. Aceleração, aceleração menos 2 metros por segundo ao quadrado. Beleza? Tranquilo? Diretor, Foi. volta aqui para mim, aqui na tela, rapidinho. Estou aqui, né? Isso. Então, olha só, galera. A primeira coisa que você vai fazer quando você olha para um tipo de movimento é, esse movimento é uniforme ou é variado? Se for uniforme, aqui ó, uma dessas formas. Se for variado, uma dessas aqui. E qual é a diferença? Tem aceleração ou não tem aceleração? Se tiver, é variado. Se não tiver, é uniforme. Então esse é o movimento retilíneo uniforme e o movimento uniforme uniformemente é variado, que a gente sempre fala, tá? Então tá aqui a nossa resposta correta, movimento variado retardado, com aceleração menos 2 metros por segundo ao quadrado, resposta letra B, beleza? beleza. Tranquilo? Beleza, galera? Foi essa questão número um para poder te lembrar o que é o movimento uniforme e o que é o movimento variado. Beleza? Tranquilão? Vamos seguir? Já deram print lá, diretor? Já, né? Vou colocar eles ali para printarem nesse momento. E, Foi... gente... A gente sempre vai fazer isso, tá? Eu vou botar ela sempre a resolução, vocês podem printar e depois você pode, obviamente, é... ver de novo a questão. Ficou com dúvida? Hashtag turma turma Twitter. No Twitter, nas, na plataforma, obviamente, quem é assinante pode mandar na plataforma. Ah, quer perguntar alguma coisa também? Olha lá, ó. Pode mandar para mim um directzinho ali no Instagram, tá lá, Bruno Underline Rinaldi, Rinaldi. <laughs> fazendo aqui o um jabá. <laughs> mas o que, que acontece, galera? Eu sempre respondo. Pode demorar um pouco, porque de vez em quando tem muita pergunta, mas eu sempre respondo as dúvidas. Pode um ser movimento retardado. Pode, mas... ser, pode ser assim, uma coisa meio retardada, meio devagar, mas vai, vai beleza? Vai. Nunca retrógrado, nunca para trás. Bora, galera, dar uma olhada na questão 2. Olha, a questão 2 também é uma questão de movimento. Essa questão nossa de movimento está falando assim... Um carro se desloca ao longo de uma reta, sua velocidade varia de acordo com o tempo, conforme indicado no gráfico. Sabendo que o carro sai da origem dos espaços, qual a equação horária do movimento que representa esse deslocamento? E aí você não entendeu nada, por quê? Porque tem um gráfico. Você tem preconceito com o gráfico. Quando você olha para o gráfico, você fala, hum, questão difícil, okay. vou embora. Não é? é? Sempre tem esse negócio. Mas, galera, o gráfico não foi feito para te machucar. Ele não tem raiva de você. O gráfico foi feito para facilitar a sua vida. Dá uma olhada para cá, ó. Para ser amado. Ele, o gráfico precisa. Vamos fazer, Vamos fazer uma é sério, campanha. É Vamos fazer uma campanha. Gráfico também precisa do seu carinho. Eu também amo. Gente, olha só. Primeira coisa que você vai fazer quando você olha para um gráfico é pegar o crachá dele. Vem cá, Oxi, quem é você? Aí tu olha. Eu sou um gráfico V, T. O que, que significa isso? Esse gráfico mostra a velocidade do cara em função do tempo. que? de novo. Olha só. Olha para o gráfico. Ele tem aqui V e aqui ele tem T. Isso significa que a velocidade desse cara, olha só, ela muda... À medida que o tempo vai passando. Beleza? Se liga. Ele começa com que velocidade? 5. E aí, quando o tempo é 12 segundos, a velocidade foi para 20. Ele está aumentando a velocidade ou diminuindo? De 5 para 20, ele aumentou. E se ele aumentou a velocidade, esse movimento é um movimento uniforme ou é um movimento variado? Fala aí, diretor: uniforme ou variado? Variado. Pô. Óbvio. Por quê? Porque ele aumenta é a velocidade. Isso, moleque <laughs> bom. Então, olha só, galera. Quando a gente está falando de um movimento que muda a velocidade, não importa se aumenta ou diminui, só mudar já é um movimento variado. Beleza? Então, vamos lá. Ó. A velocidade dele, nessa questão número 2, começa com 5. Essa é a velocidade inicial. E vai para. Cadê? 20, não é isso, diretor? Deixa eu ver lá no gráfico. Deixa eu ver aqui. Ah, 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 ah. Aí, 20. 20. Beleza. Em que tempo? Tira aqui a barrinha rapidinho. Oh. É... Ele começa no tempo zero e aqui ele demora 12 segundos. Então olha só. Velocidade inicial 5, velocidade final 20. Intervalo de tempo 12 segundos. E ele quer o que na questão? Vamos lá. Ele quer saber qual a equação horária do movimento. Então, galera, primeira coisa. Esse movimento, a velocidade muda ou não muda? Muda. É um movimento uniforme ou variado? Variado. Equação horária da posição. Essa equação é uma equação que tem tempo. Por isso ela é chamada de equação horária, porque tem tempo. Essa também é uma equação horária, porque tem tempo. Essa equação aqui de baixo não tem tempo, então ela não é uma equação horária. Então vou te falar, equação horária do espaço é essa. Equação horária da velocidade é essa. E a equação sem tempo é chamada de equação de Torricelli, que é essa daqui. Então quando ele der uma questão que ele não fala de tempo, aí você vai usar essa questão de baixo, essa equação de baixo aqui. Beleza? Nesse caso, ele quer a equação horária do espaço. Volta lá na questão. Então, ó, a equação horária, é, sabendo que ele sai das, da origem dos espaços, a equação horária do movimento. Então, ó, sair da origem significa que a posição inicial dele é o zero. Toda vez que ele falar isso, sair da origem, ele sai do zero, beleza? Então, olha só, eu tenho S0, tenho V0, tenho V e tenho t. O que, que eu quero? Eu quero isso aqui, ó. Eu quero essa equação. Então, eu vou ter que escrever a equação S é igual a S0 mais V0T mais AT ao quadrado. Sobre 2. É isso que ele quer que você faça, beleza? Só tem um problema. Ele não te deu a aceleração. E aí? O que, que eu faço? Vou descobrir a aceleração. E tem equação para isso também. Qual? Olha essa. Se a gente usar essa equação aqui, a gente consegue descobrir a aceleração. V é igual a V0 mais a T. Olha só como é que fica. A velocidade final, 20, é igual a velocidade inicial, 5 mais a aceleração a vezes o tempo, que é 12. Vê se tu entende o que eu fiz. Tira aí rapidinho a barra de novo, diretor, que eu botei muito para baixo aqui. Beleza. 20 é igual a 5 mais a vezes 12. Joga esse 5 para cá. 20 menos 5 vai ficar 15. E se 15 é igual a a vezes 12, eu tiro que a é igual a 15 dividido por 12. Dá para você simplificar isso daí, por exemplo, por 3. Aqui fica 5 e aqui fica 4. 5 dividido por 4 é 1,25 metros por segundo ao quadrado. Beleza? E aí, eu já descobri a aceleração. Não é o que ele quer, mas eu vou precisar dela. Pode botar de volta a barra, diretor. Aí vai ficar como? S é igual, o S0 que é zero. A velocidade inicial, que é 5, vezes o tempo t... A aceleração, que agora a gente sabe que é 1,25 vezes t ao quadrado dividido por 2. E aí eu preciso de novo dividir isso aqui. Zero é zero mesmo, então fica 5t mais 0,625t ao quadrado. Detalhe, galera, repara ali: ó. o 1,25 eu tive que dividir por 2 por causa da aceleração. E aí, a aceleração é sempre dividido por 2, fica 1,25 dividido por 2, que dá 0,625. Vamos lá, ó, dá uma olhadinha aqui para mim. Vem aqui no texto, 0,605 mais 0,625T ao quadrado. Está aí, a resposta letra D. Repara que embaixo a letra E é 5 mais 0,625T. Viu a sacanagem? Por quê? Tem que ter o t ao quadrado, porque a gente está falando de um movimento variado. Não pode ser só com um T. Tranquilo? Então, a resposta está aí, Eu letra só D. Eu queria passar você. É isso, cara. galera, e fica ligado. Essa questão é uma questão da UERJ, da Universidade Estadual do Rio de Janeiro, mas é muito típica de questão é, também da prova do Enem. A prova do Enem é uma questão que exige sempre que você saiba fazer leitura de gráficos. E aí é essencial. Pô, vê o que está que no eixo. Aqui está V. E aqui está T. Então ele está mostrando que a velocidade muda em função do tempo. E aí você pega as informações. É o que eu te falei, cara. O gráfico é feito para facilitar a tua Graças vida. É para. Ele precisa de amor, ele precisa de carinho. Ele, ele precisa que você olhe para ele com outros olhos, não é? Hum, gráfico. Não. Olha assim, hum, gráfico. Então, olha só. Comecei com velocidade 5, vou para velocidade 20, é melhor do que ficar falando. Então, sabe aqueles textos enormes do Enem? Ele pode ser reduzido se tiver um gráfico, beleza? Dá o teu print lá, então, na questão número 2, resposta letra D. Tá lá. Beleza? Tranquilão? É, printada violenta, printada, é, a printada violenta, A printada <laughs> violenta. Show! Beleza, galera? Tranquilão? Questão 3. Vamos para 3, então? Partiu. Questão número 3, agora a gente está falando de uma outra situação. Fica a questão aí, ó. Vamos dar uma lida nela. Ele tá falando assim, ó: de um helicóptero parado a 125 metros de altura. É solto um objeto que cai praticamente sem resistência do ar. Use a gravidade igual a 10. E aí, galera, olha só. Gravidade na Terra quase sempre vai ser usado 10 mesmo. Pode ser, pode ser, que o cara resolva usar um valor de gravidade 9,8. Mas aí ele tem que te avisar, tá? Normalmente, isso aí ele avisa, não precisa ficar preocupado com isso, não. Agora, ele tá falando gravidade 10 e está falando também é, sem resistência do ar. Galera, aqui ó, comigo. Sem resistência do ar significa queda livre. Isso! Livre de quê? Da resistência do ar. Então, quando eu falo que está caindo sem resistência do ar, significa que ele está sendo puxado pela gravidade e a gravidade é 10. Então, se liga. O que, que significa a gravidade ser 10? Significa que a cada um segundo, a velocidade do corpo vai aumentar 10 metros por segundo. É por isso que a aceleração é 10 metros por segundo ao quadrado porque é 10 metros por segundo a cada segundo entendeu? 10 metros por segundo a cada segundo. Ah, Rinaldo, mas o que, que isso significa? Soltei o corpo, ele começa a cair. Em um segundo, qual vai ser a velocidade dele? 10 metros por segundo. Por quê? Porque a cada um segundo ele aumenta a velocidade em 10 metros por segundo. Ah, e se ele cair 2 segundos? 20 metros por segundo. E se ele cair 3 segundos? 30, 30 metros. metros por segundo. E assim por diante. Então, diretor, se ele cair, pô, 10 segundos? 100 metros por segundo. É se ele cair... 27 mil segundos. 270 mil metros por segundo. Entendeu? É só multiplicar por 10, é fácil. Tá querendo colocar na roubada eu tô multiplicando aí. O tempo, galera, o tempo de queda vezes 10, acabou. Caiu 4 segundos, 40 metros por segundo a velocidade. Fácil. Nem pensa, é rápido, é rápido, é rápido. Agora, a altura não. A altura, você vai ter que usar isso aqui, ó. Quando a gente está falando, vou botar aqui, ó, quietinho, de queda livre. Ou seja, sem resistência do ar, você pode usar essa relação para a altura aqui. Ó. A altura H é igual a 5 t quadrado. O que, que é isso, Reinaldo? Essa mesma equação aqui, com aceleração igual à gravidade. 10. 10 dividido por 2, 5. Aí fica 5 t quadrado. Então, quando eu quero saber a relação da altura na queda livre, eu uso esse 5 t quadrado aqui. O macete é esse. Beleza? Vamos dar uma olhada lá de novo. Qual é a altura mesmo que ele deu? 125 metros. Então na questão 3, que é uma questãozinha de queda livre, ele deu uma altura de 125 metros. E na letra A, ele quer saber o, é o quem? O tempo de queda. Então, olha só, gente. Exatamente o que eu acabei de falar para vocês. Eu tenho a altura e quero o tempo. Vou usar essa relação aqui. Outra parada importante, gente, na queda livre não importa o tempo do corpo. Você pode estar se perguntando assim, poxa Reinaldo, mas olha só, se cair aqui pô, um elefante e aqui cair uma pena, os dois não vão cair ao mesmo tempo. Vão cair ao mesmo tempo. Ah, claro que não! Física é coisa de maluco. Sempre fala uma coisa que não é a realidade. Você está acostumado a pensar eles caindo com a resistência do ar. Por quê? Porque tem ar em volta, né? Se não tivesse, você não estava respirando. E aí a resistência do ar é o que freia o cara. Se a gente tira a resistência e do tá ar... Explícito tá explícito na questão. Está explícito na questão. Sem resistência do ar. Quando o cara fala sem resistência do ar, galera, não importa o peso, pode vir um elefante uma pena, os dois vão cair ao mesmo tempo. Beleza? Então vamos descobrir qual é esse tempo. A altura é 125. Vou usar então aqui a relaçãozinha H igual a 5T ao quadrado. No lugar do H de altura... 125 é igual a 5 t ao quadrado. Reinaldo, a altura é com a, não é com h. Eu sei, mas quando os caras começaram a estudar, começaram a estudar lá na Inglaterra, nos, aí, é, e aí eles chamam a altura de Height! Tá? E é heite, com heite. H. Ah, mas por que a gente não chama de A? Pode chamar, fica à vontade, chama do que você quiser. Contanto que você entenda que isso daqui é a altura. Então, 125 dividido por 5 vai dar quanto? Muito bem, 25, galera, isso aí. E aí se 25 é igual a T ao quadrado, 25 é igual a T ao quadrado, já descobri que T é igual a 5 segundos, está aí. Esse é o tempo de queda. Rinaldo, nunca é tão fácil assim, galera, acredite. É. Basta você extrair os dados da questão. Aquele blá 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 todo sempre vai dar umas informações. E aí é só você ver o que, que o cara está pedindo. Letra A foi isso. Tempo de 5 segundos. Vamos ver a letra B. Obrigado, Siri. Vocês devem estar vendo que a Siri está falando, cara. A Siri é, é, a Siri é aquela coisa que. A Siri do, do iPhone. Ela só fala quando você não quer. Né? Aperta aí, por favor, diretor. Ela sempre fala na hora errada. né? Eu falo tem várias horas que eu fico assim. E aí, Siri? E aí, Siri? Ela não fala nada, mas quando eu estou aqui dando aula, ela sempre dá um pitaco. Mas beleza, está tranquilo, Siri. Obrigado aí pela sua participação. Vamos voltar aqui, ó. A velocidade com que ele atinge o solo. Para. Ele agora quer a velocidade que o corpo chega no chão. Espera aí. Como é que eu vou descobrir isso? Então, mais uma vez, eu vou usar aquele macetinho que eu te falei. Cada 1 um segundo, a velocidade aumenta 10. Quanto tempo mesmo que ele estava caindo, hein? É, 10 metros por segundo. A cada segundo, 10 metros por segundo. E quanto tempo caindo? 5. 5 segundos. Qual a velocidade? 10. 10 para cada, cada segundo. segundo. Ah, então 50. 50. Ah, como é que é? Vamos de novo. A cada 1 um segundo, ele aumenta 10. Se ele caiu 5 segundos, velocidade 50. Poxa, Reinaldo, mas não tem uma fórmula, não? Pô, tem, gente. V é igual a V0 mais 10, que é a aceleração T. É essa mesma fórmula aqui, ó. V igual a V0 mais a T. Só que a aceleração é 10. Como v0 zero é zero, a velocidade vai ser zero mais 10 vezes o tempo 5. Por isso, 10 vezes 5, 50 metros por segundo. Está aí. Essa é a velocidade. Mas... Repara, nem precisava da equação, é o que eu estou te falando. 5 segundos, 50 metros por segundo. 6 segundos, 60 metros por segundo. Vai direto, beleza? Dá o teu print aí. Belezinha. E aí, ó, o vamos samurai lá. da física, vamos lá. <laughs> samurai da física. com esse negócio. Opa, cadê? Tá aí, ó, nosso gabaritinho. 5 segundos e 50 metros por segundo. Queda livre, não importa o peso do corpo. E aí. Tem que lembrar disso, cada um segundo a gravidade aumenta a velocidade em 10. Se você jogar o cara para cima, o que, que vai acontecer? A velocidade não vai aumentar, vai diminuir. Então, a cada um segundo ela diminui a velocidade em 10. Beleza? Por isso que é mais ou menos né, nas fórmulas que você vai procurar aí, você vai ver assim, mais ou menos GT2. Por que mais ou menos? Porque se estiver subindo, ele freia, se estiver caindo, ele acelera. Beleza? Beleza. Tranquilão? Vamos seguir? Vamos dar uma olhada então agora na questão número 4. Galera, você pode estar se perguntando assim, Pô, mas o que são esses temas que a gente está estudando? Vem aqui comigo. Até agora eu falei para vocês ó, já de três temas. Movimento uniforme, movimento variado e queda livre. Então esses três temas já são aí três semanas de estudo tá? dentro do nosso cronograma. Movimento uniforme, movimento variado, mostrei um gráfico também do movimento variado e queda livre. Agora a gente vai falar de um outro tipo de lançamento, que é o lançamento horizontal. O que é esse lançamento horizontal? Lançamento horizontal, vou apagar aqui, diretor? O lançamento horizontal é quando você joga um corpo com velocidade apenas no eixo X. Ah, o que, que, que é isso, Reinaldo? Então vamos lá. Imagina, por exemplo, uma bolinha que foi lançada. Deixa eu pegar aqui o. Que foi lançada com uma velocidade assim ó numa mesa e aí essa bolinha vai cair quando a bolinha faz esse movimento isso é o tal do lançamento horizontal a velocidade dela era uma velocidade no eixo x o que é eixo x galera plano cartesiano x e y tá x deitado y em pé então essa velocidade aqui ela só existia no eixo x ela estava paralela ao movimento. E aí, nessa situação, o corpo vai começar a cair e vai chegar nesse ponto aqui. Esse ponto aqui é o que a gente chama de alcance do corpo. Tá? Então é a distância na horizontal que ele consegue percorrer. Quanto que ele foi para frente? E obviamente esse daqui é a altura de queda do corpo. Galera, por mais estranho que isso possa parecer, o tempo que a bolinha demora para cair não depende da velocidade no eixo X. Eu vou falar de novo. Se eu colocar uma bolinha aqui caindo parada, sem velocidade nenhuma, eu simplesmente boto a bolinha aqui, parada, e solto. Ela vai demorar um tempo para chegar aqui no chão. O tempo que essa bolinha demora para chegar no chão. É o mesmo tempo que essa bolinha demora para chegar no chão. Não importa a velocidade que ela foi lançada. Entendeu? Então, eu joguei uma bolinha para lá com 10 metros por segundo de velocidade. Demorou um segundo para cair no chão. Soltei da mesma altura uma outra bolinha sem nenhuma velocidade. Demorou um segundo para cair no chão também. A velocidade que ela tem no eixo X. Não altera o tempo de queda. Beleza? Ah, Rinaldo, então você está me falando que se eu jogar uma bolinha a 40 metros por segundo e a outra fraquinha assim a 2 metros por segundo, as duas vão cair no mesmo lugar? Não, eu não estou falando isso. Elas vão cair em lugares totalmente diferentes. Elas vão cair ao mesmo tempo. Essa vai cair pertinho, ao mesmo tempo que aquela vai cair longe. Entendeu? O tempo de queda não depende dessa velocidade aí. E isso é o que a gente chama de lançamento. Horizontal. No lançamento horizontal, eu vou fazer a mesma coisa que a gente fez na queda livre. No eixo Y, que é o eixo de queda, eu vou usar o H igual a 5t para relacionar altura e tempo. E no eixo X, que é esse eixo aqui no horizontal, eu vou usar a fórmula de alcance, que é o alcance, é a velocidade do eixo X vezes o tempo de queda. Vamos na prática, vamos dar uma olhada aí nessa questão então, que é a nossa questão 4, é isso, Ditor? Isso. Number 4. A... Number four. Let's do it. Aí, caraca, hein? mandou um é, inglês. Caraca, esse inglês é fiadíssimo, Afiadíssimo, é afiadíssimo. É eu acho que eu vou fazer a questão em inglês, o que, é que tu acha? Não, ótimo. Não, eu acho uma merda. Vamos esse fazer. Aí é padrão Aí tem Padrôn... Pô, aí, aí, que isso, hein, mano? <laughs> vamos fazer em inglês, em espanhol, e em alemão, não. Alemão não rola. Alemão, como é que se fala uma bolinha em alemão? High Deve ser uma coisa assim, né? Uma bolinha lançada na horizontal da base de 20 metros de altura com velocidade de 15 metros por segundo. Gostou da é, é muito, Muito coisa de Hitler, meu olha só. A base de 20 metros de altura, para, ele já falou a altura. E a velocidade de 15 metros por segundo. Ele já falou a velocidade. Então, nessa questão número 4, eu já tenho a velocidade no eixo X, que é 15 metros por segundo, e já tenho a altura no eixo y, que é 20 metros de altura, continua volta aqui é... a gravidade é 10, beleza, e assim podemos afirmar que o tempo de queda foi peraí, tempo de queda? tempo de queda não me interessa essa velocidade aqui, tempo de queda, eu vou usar só o nosso h igual a 5t ao quadrado, como se fosse uma queda livre, então h igual a 5t ao quadrado, como é que vai ficar isso aqui? voltar aqui, ó H igual a 5T ao quadrado. Portanto, 20 é igual a 5T ao quadrado. Joga o 5 para cá. 20 dividido por 5 é igual a T ao quadrado. 20 dividido por 5 é 4. E se T ao quadrado é igual a 4, significa que o tempo de queda foi de 2 segundos. Está aí? Esse é o tempo de queda. Vamos dar uma olhada lá. 2 segundos, resposta é letra B. Beleza? Fácil? Pega lá o seu... Sua printada, o seu print, dá a sua printada aí. Beleza? Beleza. E aí, para a gente poder fechar, vamos dar uma olhada na questão 5, galera. Que é a questão 5, fala ainda sobre essa questão 4, fala assim, ó. Considerando a questão anterior, determine o alcance horizontal do lançamento. Normalmente, é que ele pede em questões de lançamento é isso aqui, ó. O alcance, é essa distância A. Então, questão número 5, vou botar aqui no cantinho. Qual é o alcance? Agora eu vou para o eixo X Alcance A vai ser Vx vezes T. E aí, quanto que é o Vx mesmo? Hein? Agora eu vou usar 15 metros por segundo. Então o alcance é 15 vezes o tempo 2, ou seja, alcance 30 metros. Beleza? Ele andou 30 metros para frente e caiu em 2 segundos. Dá lá teu print. Caraca, show de bola, Renato. Fácil, né? Tranquilo. É. Tranquilíssimo. E aí, ó, nosso gabarito aqui, 30 metros, esse é o nosso alcance. Galera, olha só, o que, que a gente fez hoje? A gente deu uma olhada no que, que era o movimento uniforme, movimento variado, vimos gráficos, vimos também o que, que era a queda livre e o lançamento horizontal. Esse é o resumo das nossas da, da, dessas primeiras cinco semanas, não é isso? Isso, isso. Se você tiver qualquer dúvida, manda a gente aqui. Hashtag turma prodígio. Isso. Pode mandar também no meu Instagram lá, Bruno underline, Rinaldi, e avisa pra galera. A gente vai fazer toda essa semana aí só de revisão. Então é uma semana para você colocar o estudo em dia. Isso. Beleza? E você, é aluno, assinante, faça os exercícios semanais, assista as monitorias, onde faz a revisão de todo esse conteúdo é extremamente importante que você pratique. Praticar, praticar. A parada é essa, tipo, você vai para academia. Se você for para academia, não adianta você saber com toda a tua série, eu sei o que tem que fazer, se não fizer, não vai adiantar nada. Aqui é a mesma coisa, gente. Se você entendeu tudo que eu falei, pô, parabéns. Mas se você não praticar, não vai fixar. Beleza? Beleza Tamo junto nessa maratona aí, galera. Grande abraço. Até a semana que vem. Valeu. Tchau, tchau. Somos mais de meio milhão. Faça parte da nossa família. Acesse nossas redes. Proinei sempre com você. We gotta